E quando ele tiver quase. É porque, gente, é muito rápido o farol, eu tenho muito medo. Tipo, agora eu vou colocar na primeira. Bem-vindas mais uma vez aqui, mais um vídeo de uma recém-habilitada. E hoje, como vocês pediram bastante, eu vou tentar gravar o meu pé. Se eu não conseguir, eu peço desculpa pra vocês, mas eu vou tentar, hein? Então hoje a gente vai. Eu vou estar levando minha gatinha no veterinário e vocês vão me acompanhar, tá bom? E lembrando também que eu dirijo descalço. As pessoas estavam perguntando também nos comentários. Eu não consegui me adaptar com nenhum tênis. É, tipo assim, não, você não vai levar multa nem nada. O que você não pode é você dirigir com sandália, chinelo, essas coisas. Porque não é seguro. E justamente isso, não me senti segura com sapato no meu caso, né? Então vamos lá. Já coloquei meu cinto. Então, pessoal, um dos intuitos aqui para poder fazer esse tipo de vídeo, né, é para compartilhar um pouquinho da minha rotina e para poder dar força para alguém que às vezes não está com coragem de sair para dirigir. Eu sou uma pessoa que eu tinha muito medo de dirigir, hoje eu tô conseguindo me adaptar. Mas eu sei que eu tenho muitos erros, né? Então é por isso que eu tô praticando, hein? Quando eu tô indo muito devagar, não sei se isso é, se é bom fazer, gente. E eu tô quase parando, eu coloco meu pé na embreagem para o carro não morrer. Aí depois eu vou tirando de pouquinho. Muitas pessoas estavam falando no. Eu postei um vídeo lá no TikTok, vou deixar até o link na descrição para vocês verem. Sobre parar, né? Parar no farol, que tinha muita gente que tinha dificuldade de parar no farol. E a grande questão era, quando eu paro, eu já coloco a primeira. Vou parar aqui. Será que ele vai direto? Ele vai descer. Quando para no farol, eu coloco primeira ou deixo em ponto morto? Eu tinha falado que eu deixava, colocava já a primeira, porque foi assim que eu aprendi. É, vou jogar a segunda. Devagarzinho. Aí as meninas estavam falando lá que é bom deixar no ponto morto. E depois, quando o farol estiver abrindo, colocar a primeira. É, para não forçar muito a embreagem e acabar danificando, desgastando, né? Eu não sabia. Porque eu aprendi assim, quando eu parar, coloca a primeira. Assim como o meu instrutor falou, acho que era para mim não esquecer. Porque era muito estranho. Quando eu parava, eu esqueci uma coisa que era essencial, que era colocar a primeira. Ai, que precinha. Vocês sabem que eu tenho. Eita, o buraco, quase foi. Vocês sabem que eu tenho muita dificuldade, gente, na embreagem, na troca de embreagem pra terceira. Tipo, agora eu acho que eu tô pedindo a terceira. Mas eu tenho tanto medo de trocar, eu ainda me sinto muito segura. Meu Deus do céu. Escreve aqui nos comentários qual é a sua dificuldade. Se é na troca de marcha, se é na subida. Eu agora estou mais tranquila na subida. Estou conseguindo subir na segunda. Ou às vezes, quando eu paro mesmo, eu subo na primeira mesmo. Eu não tenho mais medo de dirigir. Eu já consegui superar o medo, né? Aí agora eu estou passando pela fase de adaptação. Gente, ela tá no sinal vermelho. Aí o que eu vou fazer? Vou deixar no ponto morto. E quando ele tiver quase. É porque, gente, é muito rápido o farol. Eu tenho muito medo. Tipo, agora eu vou colocar na primeira. É porque eu coloco já na primeira. Porque o povo não tem paciência. Eu já tentei, tipo, deixar no ponto morto e depois colocar na primeira. Mas eu não tenho ainda essa mobilidade, Agilidade. essa agilidade. Eu não tenho essa agilidade ainda. Ó, tá vendo? Se aqui eu coloco na primeira, ó, o povo já me xinga. Gente, aqui no caso eu vou estacionar bem aqui. Foi o único lugar que eu encontrei. Vou bem devagarzinho. Não tem muito segredo, não. É só parar mesmo. Não tem nenhum carro atrás, né?
Olha só, como ficou quietinho, meu amor. Ficou muito quietinho, meu Deus. Que coisa mais fofinha, mamãe. Ficou quietinho, né? Ficou quietinho, meu amor. Maria é um amor. Né? Agora, gente, tô saindo do veterinário, né? E vou tirar o carro aqui. Gente, eu não consegui gravar muito o pé, infelizmente. Eu vou deixar aqui mostrando e eu vou finalizando o vídeo por aqui, tá? Eu vou mostrar essa parte eu tirando o carro. Espero que vocês tenham gostado. Escreve nos comentários se você quer mais vídeos como esse, qualquer sua dúvida. Desculpa por eu não gravar exatamente como teria seu pé, né? Porque eu vou tentar arrumar um jeito pra fazer melhor. Hoje não deu muito. Mas é isso aí. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Mas calma. Fica aí que eu vou mostrar como que eu vou tirar o carro aqui. Bem pouquinho, né? Deixa a moto passar. Vou bem devagarzinho pra não ter nenhum problema. Não dá nenhum problema. E assim foi o meu dia, gente. Pelo menos a parte da manhã, né? Depois teve várias coisas pra fazer ainda. Mas cada dia tá sendo um dia de superação. Não é fácil, gente. Pra quem iniciante sabe quanto é difícil. Muitas pessoas às vezes querem que a gente seja expert, sendo que a gente está começando. Então é normal a gente dar alguns vacilos. Mas o importante é aprender com os nossos erros e superar eles também. Então, se você é como eu, que um dia teve medo de pegar o carro, estou aqui para provar para você que sim, é possível. Eu sou uma pessoa extremamente ansiosa, uma pessoa que é muito medrosa nessas partes. Então, é possível sim, tenho certeza que você vai conseguir. Escreve aqui nos comentários se você está tendo alguma dificuldade, qual é a sua dificuldade, compartilha, porque aqui a gente divide experiências, opiniões. Um beijo e até o próximo vídeo.